Estamos na terceira semana, né? Hoje vamos estudar o Livro dos Espíritos e o tema é para sentimentos. No mês passado nós estudamos anjo de guarda, espíritos protetores, familiares ou simpáticos, né? Nos foi informado, né, que temos um irmão espiritual, amigos que nos protegem e que está numa ordem espiritual bem mais elevada que a nossa. A missão dele é nos guiar no bem, nos auxiliar, nos dar conselho, nos consolar. E desde o nascimento, o nosso nascimento até a morte, que ele está conosco. E após o nosso desencarne também, na vida espiritual, ele continua nos acompanhando, nos auxiliando. Mas ele pode se afastar, né? Se ele vê que os conselhos que ele dá, que não são aproveitados, né? Nós temos o livre-arbítrio, mas ele nunca nos abandona, ele está sempre nos auxiliando. Bom, e hoje é o tema pressentimento. Bom, eu trouxe aqui algumas historinhas. Tem uma que é de Francisco de Assis, que foi um notável missionário cristão da Idade Média, e ele estava cuidando do seu jardim, quando um amigo chega e pergunta para ele: Francisco, o que você faria se soubesse que iria morrer hoje? Aí ele, com muita tranquilidade, ele respondeu: eu continuaria a fazer o que estou fazendo, cuidando do meu jardim. E nós, se alguém chegasse com um pressentimento e dissesse: hoje vai acontecer isso com você, hoje vai ser o dia da sua morte, o que é que a gente faria? Então é isso que a gente vai estar estudando hoje, né? Que é pressentimento, é premonição, é um pressentimento sombrio ou uma premonição maravilhosa? Como é que nós reagiríamos, né, numa situação dessa? Então vamos ver o significado de pressentimento. É um sentimento intuitivo e alheio a uma causa conhecida, que permite a previsão de acontecimentos futuros. Intuição, palpite ou presságio. Bom, então, esse é o significado de pressentimento. Agora vamos ver a próximo slide, que é a questão. O pressentimento é um aviso do espírito protetor? A resposta: é um conselho íntimo e oculto de um espírito que vos quer bem, outro, e é a voz do instinto. Então, antes de encarnarmos, nós fazemos um plano, né, um plano reencarnatório, onde nós escolhemos, nós acordamos ou aceitamos viver, né? Então, a gente conserva no nosso íntimo, né, aquela voz do instinto, a gente conserva no nosso íntimo esses planos. E nós ouvimos, nós nos permitido relembrarmos desses acontecimentos que iremos viver, e a gente pode dar o nome de pressentimento. Certo? É algo que você sente: oh, eu estou sentindo algo diferente. Então é algo que você tem em você, no seu pensamento. E o véu do esquecimento é um presente que Deus nos dá para que a gente possa estar trilhando, né, livremente, sem tantas preocupações. Bom, a próxima questão é a 523. Acontecendo que os pressentimentos e a voz do instinto são sempre algum tanto vagos, o que devemos fazer na incerteza em que ficamos? Né? Porque às vezes a gente fica: estou sentindo, mas você fica na incerteza. O que é que você deve fazer? Então a resposta dos espíritos é: quando te achares na incerteza, invoca o teu bom espírito. Ora a Deus, o soberano Senhor de todos, e ele te enviará um de seus mensageiros, um de nós. Então, como a gente viu no mês passado, a gente nunca está sozinho. Sempre tem um amigo espiritual, um anjo, que está nos dando umas dicas, né? Nos intuindo, nos ajudando para que a gente siga no caminho do bem. Então, se a gente pede, se a gente chama, eles vêm e eles nos ajudam. Bom, no próximo slide a gente vai ver essa montanha, né? Então vamos imaginar que no cume, bem no alto da montanha, tem um homem. E ele, por ele estar no alto, ele pode observar toda a planície ao redor da montanha.
a distância assim, de quilômetros, de léguas, ele pode observar os acidentes no trajeto. Naquela estrada ali, ele está vendo se tem algum problema, se tem algum acidente que vai impedir de pessoas, de carros passarem. E ele consegue ver, né, bem amplo, é uma visão bem ampla que ele tem. E aí ele resolve descer da montanha. Quando ele desce, ele encontra um viajante, né? E ele diz ao viajante, em tal momento da sua viagem, você terá obstáculos, você encontrará obstáculos. Você terá atraso nessa sua viagem e você vai ter que buscar outro caminho. Você vai ter que ver uma outra forma para você prosseguir nessa estrada, porque vai chegar um momento que vai ficar impossível de você prosseguir. Por que ele disse isso ao homem, ao viajante? É uma previsão, uma premonição, um palpite, um pressentimento? Ele está, o homem que estava lá no alto da montanha, o que ele está predizendo para o viajante? É o futuro? Mas não é o futuro para o homem, é o futuro para o viajante. Por quê? Porque o homem que estava lá no alto da montanha, ele estava vendo, ele viu os problemas que aquela estrada tem, né? Mas o homem que está viajando, que está andando, ele não viu, ele não sabe o que vai acontecer. Então, para ele, o que o homem está dizendo, que estava no alto da montanha, é o futuro. Então, esse é um exemplo, de que os homens, né, nós somos os viajantes, nós não sabemos o que vai acontecer, né? E o homem que está no alto da montanha, a gente pode classificado como os espíritos. Os espíritos têm um corpo físico, eles estão lá, eles conhecem o nosso passado, sabem do nosso presente e têm uma visão do que vai acontecer no nosso futuro. Então é só para a gente ter uma ideia assim do porquê, né, como a gente tem esses pressentimentos, ou como os amigos espirituais nos auxiliam e porquê. Esse conhecimento do futuro, ele tem diferentes palavras. Você pode dizer que é pressentimento, que é premonição, que é intuição, é diferente. Mas tudo é o mesmo princípio, é a emancipação da alma. Como é que acontece a emancipação da alma? É quando nós, que somos alma, né, espíritos encarnados, quando nós dormimos, nós podemos dizer que todas as noites nós morremos. Porque quando você dorme, o seu corpo físico está parado e o seu espírito, ele sai. Ele continua ligado pelo cordão de prata, mas ele sai para experiências, para estudar, para trabalhar. Ele sai, ele não fica no corpo físico. E também quando a gente está em meditação ou em transe, essa é uma emancipação da alma. Ela fica livre para buscar outros conhecimentos, outras informações. E nessa liberdade que nós temos temporária, é que a gente tem contato com os nossos amigos espirituais, com os nossos guardiões, nossos anjos de guarda. E aí é que a gente pode estar recebendo informações ou do que vai acontecer no futuro, né? Então, no próximo slide, no Livro dos Médiuns, ele fala o seguinte: os benfeitores acrescentam que os pressentimentos são uma espécie de mediunidade. O pressentimento é uma intuição vaga das coisas futuras. Algumas pessoas têm essa faculdade mais ou menos desenvolvida. Pode ser devido a uma espécie de dupla vista, que lhes permite entrever as consequências das coisas atuais e a filiação dos acontecimentos. Acho que tem mais algum. São recordações vagas e intuitivas do que o espírito aprendeu em seus momentos de liberdade. E algumas vezes avisos ocultos dados por espíritos benévolos. Então, o progresso intelecto-moral, ele confere ao ser humano, nos confere maior amplitude de percepção sobre as coisas. Então, se você, quando você dorme, se você vibra positivamente, você pede ajuda espiritual para que você vá para um lugar para aprender, possa auxiliar, então você vai ter amigos espirituais, benévolos, que vão te ajudar e que vão te apoiar. Então, esse conhecimento do futuro, né, que
as premonições, essas previsões, é uma espécie de mediunidade, né? E os amigos espirituais, eles nos auxiliam nisso. Mas eles não nos dizem tudo, eles não podem, né, nos dizer tudo. Por quê? Porque às vezes um excesso de felicidade nos lançaria na paralisia. Por exemplo, você tem um sonho e um amigo espiritual chega e diz: olha, não se preocupe, tudo que você deseja vai acontecer. Aí você senta e fala: oh, tudo bem, então eu vou esperar. Ou então, se você vai ter um acontecimento muito triste, ele vai dizer: olha, se prepare que vai ter problemas. Aí você vai ficar desanimado, sentado no sofá, na cama, deitado lá, esperando que o acontecimento venha. Uhum. Então, um dos dois, seja um momento de felicidade, seja um momento de tristeza, vai te paralisar. Então, não vai te ajudar. Então, por isso que nem tudo é permitido que seja revelado, né? Então, o futuro nos é oculto e somente em casos raros e excepcionais Deus permite que seja revelado. Vamos ver o próximo item, ou o próximo slide. Bom, o que é que ensina o Espiritismo, né? Que a fatalidade existe unicamente pela escolha que o Espírito faz ao encarnar desta ou daquela prova física. Elegendo-a, institui para si uma espécie de destino, que é o resultado da posição em quem vem achar-se colocado como homem na Terra, nas funções que aí desempenha, em consequência do gênero de vida que seu espírito escolheu como prova, expiação ou missão. Bom, fatalidade. A única fatalidade que existe, que todos nós teremos, é a morte. Dessa ninguém consegue escapar. Todos nós morreremos. Porque a verdadeira vida é espiritual. Nós estamos aqui somente passando um tempo, um aprendizado. E nunca há fatalidade nos atos da vida moral. Por quê? Porque Deus, né, o Criador, nos deu a liberdade, nos deu o livre-arbítrio. Né? Teve um slide que mostrou que nós, quando vamos reencarnar, nós fazemos acordos, nós aceitamos certas provas. Mas quando a gente chega, reencarna, quando a gente está aqui, a gente esquece. E nós temos o livre-arbítrio de fazer ou não. Então, por mais que a gente tenha acordado isso na espiritualidade, quando a gente chega aqui, a gente pode decidir mudar, né? Por exemplo, a gente fez um acordo de que receberíamos alguns amigos que não ficamos tão amigos, como filhos ou como amigo. E de repente você chega aqui e fala assim: eu não quero ter filhos. Então, você tem essa liberdade. Não é porque você fez um acordo na espiritualidade que chegando aqui você vai ter que fazer. Então, não existe isso. Não existe essa coisa fechadinha, obrigatória. Né? Porque muita gente fala assim: ah, é meu karma, é minha missão, é meu problema. Não, não existe. É uma decisão sua, é uma escolha sua. Nós somos senhores de nossa vontade. Né? Nós não temos obrigação, obrigatoriedade, mesmo que tenha sido acordado na espiritualidade. Mas o que nós temos que fazer é tentar melhorar as nossas tendências inatas, as tendências que trazemos de outras vidas, de outras reencarnações. E também temos que tentar não sermos influenciados por outros amigos espirituais que não querem a nossa melhora espiritual. Apesar de termos o livre-arbítrio, nós temos que ter esses cuidados, deveremos ter esses cuidados. Por quê? Porque se a gente utiliza mal essa liberdade que o Criador nos deu, a gente vai retardar o nosso progresso. A gente vai estar caminhando em passos mais lentos. Né? Se a gente caminha no bem, esses passos, essa viagem será mais rápida. E quando a gente progride, a gente vai mais perto, vai mais ao encontro da verdade. Né? E o que é essa verdade? É o que Jesus Cristo nos disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Então, tentar buscar diariamente, colocar em prática os ensinamentos do Mestre Jesus. Essa é a verdade que a gente tem que tentar praticar em nossa vida. Bom, um outro slide. A questão 524.
Os avisos dos espíritos protetores objetivam unicamente o nosso procedimento moral ou também o proceder que devamos adotar nos assuntos da vida particular? A resposta é a seguinte: tudo, quer dizer, tanto moralmente quanto a nossa vida particular. Eles se esforçam para que vivais o melhor possível, mas quase sempre tapais os ouvidos aos avisos salutares e vos tornais desgraçados por culpa vossa. Tá? Então a gente sempre tem ajuda, a gente sempre tem amigos a nos ajudar, mas às vezes a gente não quer ouvir, às vezes a gente não quer seguir. E aí vem a dor, que também nos ajuda, nos impulsiona a nos tornarmos melhores, a corrigir as nossas imperfeições. E também vai nos mostrar um roteiro espiritual para nos melhorarmos. Então, considerando a liberdade que Deus, né, o Criador, nos confere dentro das suas, das leis imutáveis, nós também temos o exercício do livre-arbítrio, mas temos que caminhar no bem, temos que buscar trabalhar na faculdade do bem. Porque seremos sempre responsáveis pelo nosso passado e somos o inventor do nosso futuro. Nós é que fazemos o nosso futuro, né? Não é ninguém, a gente não pode responsabilizar outros, somos nós. E tudo o que fazemos acarreta resultados que se projetam no tempo, né? O futuro não é surpresa, né? Se você quer imaginar como é que vai ser o seu futuro daqui a 2 anos, 5 anos, imagine o seu presente e aí você amplia, vai ser assim. Ele é consequência dos atos presentes, né? Então, na existência física, o único determinismo que existe é o nosso progresso. Nós estamos aqui para nos melhorarmos, para progredirmos, para nos aprimorarmos, né, no caminho do bem, espiritualmente também. Então, o bem é o fim supremo da natureza. Então, o último slide, para que a gente possa entrar em uma reflexão, ele diz o seguinte: temos o progresso para a felicidade de todos nós. Se fizermos mau uso do livre-arbítrio, fatalmente, mais cedo ou mais tarde, nos arrependeremos e repararemos nossos erros, motivo porque sempre estaremos ligados ao resultado final estabelecido pelo Criador, que institui a lei maior de que o bem é o fim supremo da natureza, o que implica na acepção de que determinismo e livre-arbítrio coexistem na vida, entrosando-se na estrada dos destinos para a elevação e retenção dos homens. Então, esse é o estudo de hoje, pré-evoluções. E agora a gente tem tempo. Quem foi que falou essa frase? É o livro do... acho que é... Codificador. Esqueci, onde Chico Xavier. É do livro dos Espíritos. É o Consolador. O Consolador. Acho que é o Consolador. Interessante essa frase. Então, gente, agora nós temos tempo para reflexão. Por favor, Alan. Eu tenho uma afirmação da pergunta que eu queria fazer. Lá vem. Você está confirmando o meu entendimento e entender se esse é o seu entendimento também. E, se Deus quiser, gerar bastante discussão. Né? Então, ótimo. Bom, o que eu entendi do seu texto é o seguinte. O pressentimento é uma... em palavras bem simples, né? É uma dica que o teu espírito amigo, que tem não conhecimento do futuro, certo? Mas ele tem uma visão mais abrangente, mas como você falou, como se estivesse no cinto em cima da montanha, ele conhece os perigos potenciais e as coisas pelas quais a gente tem que tomar cuidado e assim por diante. Então, o que eu entendi é que essa é uma dica do Espírito, mas que o seu destino vai ser resultado das suas escolhas, que é o livre-arbítrio. E essa frase aí, até como o Rodrigo falou, muito interessante, e confirmou um pouco mais, né, o entendimento que eu tenho. Sem querer cutucar, né, quando eu discuti aqui sobre o acaso, foi isso que eu falei. Pessoal, me criticou. Bom, mas aí agora vocês podem me bater. Eu estava pensando justamente
Já me soprou, eu tive um pressentimento que ele ia falar isso. E para mim veio assim dois conceitos diferentes, entre determinismo e acaso, são coisas completamente diferentes. Porque da maneira que eu entendo, o acaso seria uma coisa aleatória, ou seja, a evolução, tudo que acontece, né, o suceder dos fatos, ele é uma obra do acaso, ou seja, ele acontece de maneira aleatória. E o que o Kardec, os espíritos falaram é assim, que não, que existe uma lei por trás, existe uma inteligência fazendo com que as coisas se interrelacionem, ou seja, as coisas estão programadas de uma certa forma por essas leis universais. Não que o destino exista, mas de certa forma as consequências para as ações são definidas. Então, se você tomou o livre-arbítrio e agiu aqui, existe uma consequência, uma reação para aquela ação. Então não é uma obra do acaso. E até o Kardec tem uma frase bem interessante, que o Kardec diz o seguinte, que se nós dissermos que o universo, do jeito que é hoje, toda a evolução é uma obra do acaso, nós teríamos que supor que existe um acaso inteligente, o que não faz sentido. Então, para mim é separado, determinismo e acaso são coisas completamente diferentes. É o oposto. Hã? É o oposto. São antônimos. Não, na verdade não. Porque o determinismo significa que existe um plano, um roteiro que vai ser seguido. Isso. O acaso deve ser seguido. E deve ser, que obrigatoriamente vai ser seguido. E não tem como você sair do trilho. Você pode fazer o que você quiser. Isso. Você vai se tornar um médico, você vai ter dois filhos, você vai morrer com 75 anos, entendeu? E isso seria o determinismo. Isso a gente sabe que não é bem assim. Pelo menos a gente tem. Eu tenho acho que eu acabei colocando mais ingrediente aí no negócio aqui de vida, né? Eu não devia ter falado do acaso, mas isso que eu queria confirmar, que assim. Não que o pressentimento é algo que certamente, assim, vamos dizer que você está concentrado e fala, putz, tive um pressentimento agora. Minha avó vai morrer semana que vem. Não necessariamente ela vai morrer, mas pode ser que ela morra semana que vem. Certo? Embora existam casos que nós sabemos de pessoas que fizeram premonições de coisas detalhadas e aquilo realmente aconteceu do jeito que a pessoa previu, ou seja, era realmente uma premonição do futuro. E o Kardec explica que existe uma mediunidade de premonição. Rodrigo, o acaso não seria uma coisa criada pelo homem? Porque o que vem vai acontecer, não vai acontecer. Existem dois jeitos de você ver o futuro. Vamos pensar no mundo aqui material que a gente está. Se a gente for ver do lado espiritual, fica difícil. E tem essa dificuldade de entender a capacidade do espírito. Existem dois jeitos da gente antever o futuro. Um é a gente ter uma máquina do tempo e se transformar até o futuro. A outra é o seguinte: nós vivemos o futuro, nós estamos aqui agora e voltamos para o passado e vamos chegar nisso. Então, vamos sempre essa viagem maluca no tempo aí. E toda vez que, vamos supor, se eu consigo prever o meu futuro, o futuro já não é mais o mesmo. Porque eu vou tomar uma decisão em cima de uma situação que você não sabe o que vai acontecer. Eu posso até deixar acontecer, às vezes, o que não quer dizer que esse vai ser o futuro. O futuro é aberto para você, mas você é dentro de você, mas você não sabe. Então, aí vamos supor, se você pode até, você com a sua energia, você através de uma coisa que você imaginou que seria o futuro, você força essa situação acontece. Talvez não uma situação que nem ele falou, acontece. Tem gente que, por exemplo, previu que ia ter o setembro elétrico. Eu acho que esse tipo de coisa, várias pessoas já estavam pensando nisso. Então a vibração já existia, ela abrange. É o que a gente mesmo faz, quando a gente pensa em alguma coisa, o nosso pensamento é uma energia que se propaga. Quanto maior esse pensamento, mais efeito ele vai fazer. Então, coisas grandes aí que tem esse tipo, todas aquelas pessoas de uma forma ou de outra direcionaram para aquele negócio. Não quer dizer que eu vou na passeata e o cara vai passar por cima de 5 pessoas.
quando as pessoas, sei lá, com carro, sei lá, por exemplo. Mas as pessoas, de uma certa forma, isso é difícil da gente entender como é que é esse plano que ele falou aí, que existe lá para a gente fazer. E se a gente se envolver com o plano, a gente vai nele e vai acontecer da mesma forma. Então é difícil entender mesmo o que vai acontecer, o que não vai acontecer. Pois você sabe que você vai morrer amanhã, é o que ela perguntou, a moça. Porque a gente fala assim, ah, você vai morrer amanhã. O que, que você faz? Né? Esse é um ponto importante. Você sabe que uma pessoa vai morrer. Você sabe, por exemplo, uma situação aí, assim, você sabe que uma pessoa da sua companhia vai ser mandada embora. O que você faz? Você fala para ele? É uma coisa simples, né? Você fala, ó, por outro emprego, é uma coisa que a situação tá ruim. Aí vou expor. Você fala isso para a pessoa, por quê? Fala que você vai ser mandado embora. Mas aí a pessoa pode decidir a não fazer mais nada, eu não estou nem a fim de trabalhar mesmo. Ou a pessoa fala assim, não, eu vou trabalhar. O cara me mandar embora, manda. Ele põe daquele jeito, reverte a coisa, aí você acaba passando por mentiroso. Não, mas então é isso que eu digo. Eu acho que o acaso não existe. Eu acho que é uma coisa criada do homem. Mas mesmo se for criada pelo homem, é um acaso. É o que eu falei pra você. Todo mundo está naquele clima lá, esperando que aquilo aconteça, de uma forma ou de outra. Não é que todo mundo está alinhado, mas estão apontando, as energias estão apontando para o que vai acontecer. Então passa a ser um acaso. Ou um determinismo que não é também. Jéssica, hoje de manhã tive um caso assim, muito, muito marcante. Assim. Eu sonhei que minha cunhada estava grávida. E foi um sonho muito real, assim, que eu vi rostos, vi os pais dela, como são pessoas que eu tenho muito contato, assim. Foi muito real. E eu mandei uma mensagem pra ela, ó, oh, sonhei que tava grávida, hahaha, né? Meio que tirando onda, né? E 5 minutos depois ela mandou uma mensagem, tu não vai acreditar. Uma outra amiga minha acabou de me mandar uma mensagem dizendo que sonhou comigo que eu tava grávida e que eu tinha que ir numa farmácia fazer um teste. Na mesma hora, sabe, cheguei a me arrepiar. Eu ainda não sei se ela tá grávida ou não. Não veio, não me deu o feedback se fez o teste, assim. Mas eu achei muito engraçado, assim. Foi ao mesmo tempo duas pessoas que não têm relação alguma vieram falar a mesma coisa pra ela, assim. Muito... E a outra sonhou também. Hã? E a outra sonhou também. Sim. E você acha que não tem relação nenhuma. É? É. Eu tenho para mim que essa relação nossa com o tempo, o entendimento do tempo, é algo que foge à nossa capacidade intelectual. Uhum. E da mesma forma que no passado, por exemplo, os filósofos ficavam tentando filosofar sobre como que o universo foi criado, como que os planetas foram criados, então eles só podiam filosofar a respeito. Né? E hoje a ciência, de certa forma, conhece um pouco, já sabe mais ou menos como os planetas foram formados a partir do Big Bang, etc. Então a gente ainda faz filosofia a respeito do tempo. Pode ser que futuramente, numa época onde a humanidade já tiver evoluído, nós formos já o que chamam de homos espirituais, né, que é menos materializado, com um intelecto muito mais capaz, etc., a gente já consiga, de certa forma, entender e até fazer algumas experiências com o tempo, fazer algumas viagens no tempo, ou pelo menos ter alguma forma de você ver o futuro passado. Né? O que a gente sabe hoje, que a física quântica diz hoje, é que o tempo não existe. Uhum. O tempo é, na verdade, um paradoxo. Então, mas a gente não consegue entender, é um paradoxo como, né? Se ontem eu fui em tal lugar e hoje eu não fui, ontem era passado, hoje é presente. Né? E aquela história, o que é presente? É uma hora, um minuto, um segundo, um milissegundo? Quanto que é o presente? Na verdade, quem existe é o presente. Os espíritos não tem um ano, para eles não é nada, para nós é um ano. Né? Então, eles é uma piscada, é tudo muito relativo. Né? E o tempo e o espaço estão intrinsecamente ligados. Uhum. Né? Então, no lugar onde não, vamos dizer assim, a lei do espaço é diferente, a lei do tempo é diferente também. E onde existe tempo é porque existe espaço. Uhum. Então é uma coisa que a gente não consegue ainda entender. Mas, de certa forma, acredito que as consciências evoluídas, eles conseguem
ter uma percepção maior. Eu imagino assim, imagina que quando você vai dormir, você sonha com alguns acontecimentos, ou seja, você vive aqueles acontecimentos. Aí você volta e você lembra e você conta, fala, ah, eu sonhei que ia ter um terremoto no Japão, e aquilo acontece, como já acontece com muita gente. Talvez naquele estado que você estava desligado da matéria, do plano físico, você teve essa abertura de consciência, onde você viu uma faixa maior do tempo. E aquilo te chamou a atenção, você focou sua consciência lá e você viu o terremoto e você lembrou disso quando você voltou. Aí eu acredito que o pressentimento seja alguma coisa desse tipo assim. É, são vivências. Além das dicas, né, que a gente recebe. É, são vivências. Por exemplo, eu lembro que quando eu tinha saído da universidade, era um grupo, era dentista, assistentes sociais, fisioterapeutas, professores. A gente decidiu que a gente ia montar uma casa, um local, para a gente atender a comunidade pobre, né? Todo mundo já estava com seu emprego e queríamos, no final de semana, escolher um sábado ou um domingo para fazer isso. E aí, vamos procurar a casa, né? Saímos várias vezes, diferentes locais ou juntos, e uma noite eu sonhei, eu via o local, eu via a casa, via tudo. E aí, quando tivemos reunião, eu falei assim, olha gente, eu não sei onde é, mas eu vi a casa, eu vi o local, assim, é um local que tem como se fosse uma bacia, assim, bem lá dentro, as casas tudo bem pequenininhas, difícil acesso, a gente pode ir de carro, mas para chegar na casa a gente vai ter que andar. Agora, se vocês me perguntarem onde é, eu não sei. Vamos procurar agora, já temos algumas dicas, vamos procurar um local que seja assim bem aberto, bem como se fosse uma bacia, que a gente possa ver do alto esse local. Bom, então aí já foi, digamos assim, estreitando mais a nossa procura. E aí a gente tinha um almoço, alguma coisa na casa de uma dessas pessoas, e aí, quando eu passei pelo local, eu olhei e falei assim, é aqui. Eu não vi a casa, mas eu vi eu tive a impressão que era ali. Então, depois do almoço, eu falei, gente, vamos visitar tal local, porque eu acho que é ali o local. E quando a gente andamos, deixamos o carro e andamos bastante, a gente encontrou exatamente uma casa pequena, azul, e tudo como eu tinha descrito anteriormente, estava lá a casa. Sabe? Então, assim, o que foi isso? A casa virou local, não? Virou. Nós realizamos vários locais. Voltaram a gente morando, deu certo. Não, estava vazia a casa. Estava vazia a casa, estava esperando. O cara ficou super feliz porque podia alugar a casa. E a gente montou um consultório de dentista. Não um consultório, mas assim, um atendimento de prevenção dentária, fisioterapia, orientações, assistente social. Então, assim, foi um trabalho bem interessante. Acho que durou quase 2 anos o trabalho lá. Aí a gente saiu, porque aí tem mais trabalho, mais pessoas viajam e fica com a agenda apertada, não deu condição de prosseguir. Mas assim, como é que a gente sabe, né? Quando a gente dorme, o espírito da gente, ele não dorme. Ele está livre. Então a gente é que diz assim, olha, eu quero ir para um lugar de aprendizado, eu quero que me orientem sobre esse problema. Você pode pedir ao seu anjo de guarda, como foi dito no mês passado. O seu anjo de guarda está ali para te ajudar. Então, a gente tem que solicitar. Né? Tudo é pré-estabelecido, isso que eu digo. Não, não existe esse pré-estabelecido. Por Deus, né? Vamos por você. Existe uma lei geral. O contrato é uma lei que você tem que vir cumprir certas coisas, como você falou. Né? Você pode fugir ou não. Mas o que você tem que passar, você tem que passar. É, mas existe uma linha. Uma linha que, por exemplo, você traça os planos. Isso não quer dizer que, estando aqui, você tem que fazer. Não é determinismo. Uhum. Nós temos o livre-arbítrio. Uhum. Então você pode dizer, não. Uma frase, fala não quero. Que é resultado. Determinismo e livre-arbítrio existem na Bíblia. Na Escritura, para elevação e redenção dos homens. Então a gente tem. O determinismo que existe é o progresso. Isso todos nós iremos progredir espiritualmente, nessa vida ou nas próximas. Deus, o Criador, tem paciência
Ele conhece as crianças que nós somos, ele tem paciência e ele vai nos dar mais oportunidade para que a gente fique melhores, para que a gente possa estar progredindo, né, no caminho do bem. Então, mais alguma colaboração? Obrigado, gente. Obrigado, Beth.